Olá pessoas! Oi! E o plano de voo? Isso vai ficar muito bom! Sim, bem! Olá pessoal, bem-vindos ao canal que te incentiva a não ficar parado. Grátis por estar conosco também. Eu vou tentar fazer esse vaso aqui que já fiz uma vez. Diz oi, bem! Oi! Ela já fez esse vaso aqui e vai tentar... Já faz tempo. E não vai... Não tem no canal, né, bem? A gente não tinha canal quando eu fiz. É. E agora esse aqui a gente vai fazer então, e ela... Então, como eu já risquei esse aqui, eu não vou querer abrir, mas eu cortei ele redondo. Fiz o coisinho aqui. Então, assim, eu desenhei mais ou menos a folhinha aqui. Pra não abrir e não mostrar, é um redondo assim, né? Um tecido redondo. Mais ou menos redondo. Daí eu vou cortar aqui nas laterais para não ficar tão grosso. Para cortar as folhinhas. Esse desenho aqui é a folha que eu quero fazer. Errou! Não, é que tá bem dobrado. E daí... Ah, esse aqui eu posso cortar aqui. Peguei um pano só. Senão a tesoura não corta muito bem. Olha as unhas da madame, ela trabalha sem usar luva, tá? Ela passa um cremezinho antes e um depois. É que o cimento acho que faz bem. É que eu tô sempre com esmalte, eu nunca deixo sem. Agora, corta aqui. Ah, isso é porque eu tenho uma tesoura muito ruim. Eu sou obrigada a cortar aqui primeiro. Vou cortar de pouquinho. Que torta a minha folha. Nem tanto, né, bem? Ficou legal. Nem tá tão torta. É, não. A gente também é torto. Olha, bom, coração. Coração. Agora dá pra mostrar, né? Como que era redondo, ó. Um furinho no meio, como sempre. É, vamos, agora vamos ver. A massa, bem. Vai falando da massa. A massa, gente. Para cada medida, eu uso isso aqui, você pode usar um copinho, uma outra concha, coisa assim. A gente usa essa concha velha aqui, ó, quebradinha. Assim, para fazer essa massa mole. E eu uso para cada medida dessa aqui de cimento, eu uso uma de argamassa. E para essa quantidade aí eu coloquei 2 colheres de cola. Quanto que tem ali? Bom, ali eu coloquei 5 de cimento e 5 de argamassa. Aí 2 de cola escolar, né? A Rose usa um papelão, uma tábua, alguma coisa assim. Eu vou usar esse lado aqui que ele é bem lisinho, daí não vai soltar, eu acredito. É. Então ela põe aquilo lá embaixo como base. Não quero sujar o meu vasinho. Daí eu vou botar esse saquinho embaixo. Certo. Dá banho em pano, em tecido. Então aí tem que dar um banho, embebedar, deixar bêbado. É um pedaço de moletom velho, que eu tô usando manga, tudo que eu... E eu acho que tá meio grosso. Tá grosso? Um pouquinho de água, né? Botar um pouquinho de água então. Vocês estão vendo como é que é a quantidade de água, a gente nunca fala. Porque você vai sentindo à medida que vai colocando, vai trabalhando com ele. Fica meio assim, ó, daí. Ó, ficou meio grosso. Já é um moletom meio grosso, né, amor? É, depende do tecido, vai muito tecido. Daí eu sinto que ele fica meio despedaçado. Daí então a gente põe mais a água, daí ele fica mais lisinho. Olha moletom. A diferença já, ó. Então, moletom. Olha, gente, isso aí são...
roupas que a gente não usa mais, mas que também não serve para doação, né? Você não doa. Se você não usa, você não doa. Então a gente reaproveita dessa forma aí, ó. Pintado de tinta, né, Ben? É. Vamos ver se eu consigo fazer ainda isso aí. Olha, quando tá muito grosso, a água fica assim, ó. Pelotinhas. Quando a massa tá muito grossa. É, a massa é menos aguada, deixa ele esfarelado assim, o tecido não absorve muito, não é isso, amor? Isso, é isso que eu quis dizer. Então, tá. Uma vez posto lá em cima, a Rosa então agora ajeita as pétalas para ficar nesse formato aqui. É muito fácil de fazer. A gente às vezes fica meio aflito, com aflição, com medo de fazer, mas não é difícil. Observa aqui como está ressequido aqui, ó. Mas depois vai a segunda demão, né, gente? Vai passar arroz, passa uma demão aí com pincel para reforço. E aí, então, isso dali já se ajeita. Por que você faz reforço? Porque às vezes tem pontos assim, como aquele ali, ó, mais branquinho, onde não pegou ainda, o tecido não absorveu ainda, né? E fica bem forte o vaso, né? Bem, olha só aquele ali como é fortinho. É, esse aqui ficou bem fortão, ó. Já estou usando bastante tempo, hein? A planta já está grande. E faz isso aqui para dar um formatozinho na pétala. Pétala. Na pétala. Ah, tá, sim. Essa dobradinha aqui, né? Sim, eu dei uma engasgada agora. Vou mostrar ali você fazendo isso. Olha ali, ó. Eu acho mais bonitinho. Então é isso, ela faz isso aí, daí vai para secagem, né? Não deixamos secar no sol. E depois vem as outras etapas. Aí, como sempre, para quem já acompanha o canal há mais tempo, né? Já sabe, a Rosa está reforçando o vasinho, né? A massa, a mesma massa que foi feita no começo, e a gente já, né, comentou no começo do vídeo, né? É a mesma massa, ok, gente? Ou seja, para cada porção de cimento é uma de argamassa também e a cola branca, né? Cola tenaz, vamos assim dizer, porque muita gente pergunta que cola é essa que você usa. É a cola branca escolar, né? Então a Rose faz isso aí agora no vaso inteiro para reforçar por fora. Primeira camada, ele né? Tá bem, ó, bem mole. Então daí, ela vai ter que reforçar umas duas vezes essa pétala, né, mãe? Sim, para ela não quebrar fácil, né? Uhum. O dia está nublado, mas a Rose está fazendo o reforço neste vaso flor aqui, ó. Vai ficar bonito. Já é a segunda demão, né, Ben? Segunda Nós demão. Nós tivemos um grande problema. Vamos ter que falar todos os vídeos, porque a gente faz... Como é que a gente diz? Introdução? Em série. Em série. Seguinte, gente, o que aconteceu aqui, ó. Compramos o cimento errado. Isso. Eu comprei um cimento aí na casa de material de construção e eles não me falaram nada. E o cimento que veio... para mim cimento é cimento, né? Acho que para você também. Esse cimento aqui, eu estava olhando agora, ele tem uma secagem rápida. Ele tem muito um acelerador rápido de secagem. Então ele seca muito rápido. E aí, com isso, ele vai trincando, né? E aí o que, que nós fizemos? Acrescentamos um pouco de areia nessa massa aí, tá? Para ver o que, que vai dar. Não muita areia, mas acrescentamos um pouquinho para ver se isso... melhora, né? Que tem vasos que a gente coloca areia nos vasos grandes, porque vaso grande daí precisa ser com bastante terra dentro, daí nós colocamos areia, né, Ben? Isso. Quando a gente mergulha o tecido dentro, mas vasos pequenos não precisa, porque eu não gosto que ele fica muito grosseirão, fica com muito grão de areia, eu não gosto de estar lixando. Mas agora vai ter que ser feito tudo assim para ver como é que vai dar, porque...
tá dando teste, nada o negócio. Né? Vamos ter que fazer um teste não novo. Não sei se vai dar certo com porque, esse cimento. Então observe, quando você comprar cimento para fazer, peça um que não tenha secagem, não seja de secagem rápida. Porque se ele acelera a secagem, dá zebra. Ele trinca. E a Rose já está reforçando a parte interna também, gente, ó. A pétala só eu vou fazer, né? Só a pétala? É, aqui eu ainda vou enfiar esse negócio aqui para secagem, daí eu não posso... Ah, certo. Molhar lá dentro. Então só reforçando a pétala por cima. Uhum. Então a Rose vai agora reforçar por dentro ele, né? É, eu já tinha feito o reforço aqui, né? Eu vou dar mais um reforcinho aqui também. Para não quebrar fácil essas pontinhas, porque a gente bate em alguma coisa sempre, né? É. E aí vai reforçar ali por dentro? Ali por dentro. Deixa eu vir aqui, que o nosso povo quer ver. E ela vai fazer isso no interior todo daí, ok? E depois ela vai passar mais uma demãozinha nas pétalas. É. Por cima aí, né, amor? Sim, aqui por cima. Só embaixo não precisa mais. E aí, gente, nós colocamos para secagem. E depois a pintura. Se quiser pintar, pinta. Se não quiser, deixa na cor do cimento mesmo, né? Ok? Então, ela está concluindo mais uma demãozinha aí por cima das pétalas, fundo e as laterais internamente já estão reforçadas. Depois pintura, vai ficar muito bonito esse aí. Bom, eu estou dando uma preparada agora aqui para a pintura, então para tirar os grãozinhos de areia e ele ficar mais lisinho, ela passa uma lixa, vai... Tirando as... Ajeitando as arestas também, né? Porque sempre fica um pingadinho ou outro. Então ela passa uma lixinha ali, ó. Tá enrolada naquela madeira, lixa, né? Eu não gosto muito de fazer isso, não. Não é sempre que eu faço. Só que esse aqui... Ele tá meio... Areia grossa, né? É. Essa areia não ficou tão fina. É verdade. E aí a gente... A Rose começa a passar uma demão de tinta. É uma tinta cinza, que é tinta de parede mesmo. E para misturar, ela é a base de água. Então a gente não usou água, tá? Nós usamos aqui um impermeabilizante que a gente compra nas casas de materiais de construção aí, ok? E aí ela vai pintar o vaso todo por fora, beleza? Hoje é dia de pintura, pessoal. Olha só, a Rose já está passando uma demão de tinta branca. Isso é tinta de parede, tá? PVA, base de água. Ok? Ela vai pintar o vaso todo branquinho assim, ó. Por enquanto, né, amor? Sim. Pois vamos ver, né? Vamos ver o que a minha Rose vai inventar aí. O dia hoje tá aborrecido, quem sabe ele fica bem alegre o vaso. É verdade. Então, pessoal, olha só. Já está concluído, ó. A primeira é demão, né, gente? Depois tem a segunda. Olha, gente, nesse cabrinho aí a Rose está passando uma corzinha, né? Para deixar ele mais bonitinho. É tinta de tecido, essa corzinha. Deixar ele mais vivo, né, amor? É, dá um acabamentozinho. Só que eu tô bem trêmula, daí não vai ficar... Ficar bonito. Vai ficar lindo. É. Olha, gente, a diferença daqui para lá, ó, a Rose está fazendo um acabamentozinho aqui também, ó. Fica bem bonitão. Pessoal, peça concluída. Ficou assim.
Tá bonita, né? Bem legal. Obrigado por estar conosco. Um abraço a todos. Até o próximo vídeo, se Deus assim permitir. E onde anda o meu bem? Bem, e? Oi. Tem tchau. Beijo. Ah, tem beijo. Cheguei.